E aí galera, beleza? Tudo tranquilo com vocês? Então pessoal, mais um vídeo para vocês aí. Dessa vez um vídeo para tentar ajudar quem é mais novo na numismática. Tem muita gente que quer saber dicas como organizar a coleção. Tem muita gente até que já é velha numismática ali que algumas dicas sempre é útil, né? Ah, eu, legal, posso fazer assim minha coleção, ficaria legal. Ou quem já tem uma coleçãozinha completa e pensa, não, mas boa ideia, eu vou fazer uma nova coleção dessa forma. Aí vai lá e faz desse jeito aqui, tá, gente? Eu gravei com o celular, tentei mostrar ali uma forma de fazer, mas só que não ficou legal a qualidade, não ficou legal a imagem, não ficou legal, não consegui passar a transparência que eu queria, tá? Eu vou mostrar o videozinho para vocês igual, só pra vocês entenderem e depois a gente vai comentar aqui, tá? Se quiser assistir o videozinho, assiste, senão você pode pular o videozinho ali e voltar aqui que eu vou conseguir explicar por aqui também, beleza? Deixa eu tentar mostrar pra vocês na prática, tá pessoal? A pode ser assim: você pode colocar um papelzinho aqui dentro. Até achei um papel que nem tava programado isso. Coloca um papelzinho ali, ó. Moedas estrangeiras, moedas do Brasil, minha coleção. Escreve alguma, organiza de tipo jeitinho bonitinho, tá? Olha só, os papelzinho serviu 100% certo, gente. Nem tava aqui pra isso. Mas enfim, ah, vamos lá. você que organizar moedas estrangeiras. Uma das formas, tá? se ah, pega ali. Por exemplo, até imprimir agora há pouco aqui. Eu te vou mostrar a impressora para vocês. As estrangeiras por país, duas de cada país. Aí você pode escrever no holder aqui. Eu coloquei só por exemplo, tá, gente? Então escreve ó, Canadá. Aí bota o outro lado. As pastinhas cabem bastante coisinha aqui, ó. Então coloca ali, tá? Pode fazer duas por cada país. Pode fazer uma de cada país. Enfim. Faz um jeito que achar melhor. É só dicas de como organizar, tá? Ah, esquema, eu quero colecionar moedas do Brasil. Então, tem várias formas também, tá? Por exemplo, aqui, ó. Brasil por tipo. Ah, pega. Eu peguei de 1900, que é mais fácil de completar. A 2020, vários materiais. E aí, você pode pegar o catálogo. Se você. Ah, mas quais são as moedas? Você pode pegar o catálogo. Vamos abrir aqui o catálogo. Por isso que eu não gosto de filmar assim. Aí, ó. De 1900 a 2020. Não era, né? isso. Aí você pega o catálogo, pode olhar o que que tem de 1900 ali, ou pode pegar Deixa eu ver se era 1900 que tinha escrito ali. Isso aí. E aí vai olhando assim, tá? Tem outras formas também, gente, ó. Eu quero colecionar só prata. Aí você pega prata de 1700 a 2020, por tipo. Se você quiser fazer por tipo, uma de cada tipo, né, gente? Aí você Pode pegar qualquer catálogo na partezinha das pratas ali e olhando ali para colocar uma de cada. Enfim, existe N formas. Eu vou mostrar no computador de forma melhor para vocês como pode fazer. Mas se você quer fazer por tipo. Aí tem pratos que são muito caros. Você escolhe uma que caia melhor no seu bolso. Ah, eu não vou pegar uma prata de 1867. Eu posso pegar uma linda de 1853, por exemplo. A é a mais bonitinha, mas escolhe um. Que um ano que seja mais barato quer é fazer por tipo, né, gente? Ou pode fazer uma de tipo, pode fazer direto pode usar o catálogo como base. Também vou mostrar no computador já para vocês. Pera aí. Mais uma coisinha ainda. Gente, essas folhas aqui você pode anexando esses pasta, tá? Aí eu até imprimir aqui só pra... Por exemplo, né? Eu quero fazer a república. Aí tem essas moedinhas aqui da república que são as de... Deixa eu só chegar lá para vocês só. Ideias interessantes: que ó, vários metais aqui ó, pega por tipo de aí começa 1918. uma de 20 reais, você não vai colocar de 20 reais de 1935, né? Então pega de 50 reais. E tem os álbuns também, né? Que dá para comprar também. Deixa eu só pausar. Se você não quiser usar essas pastas que dá para botar roupa a gente tem essas folhas assim ó. Onde vai que eu tirei as moedas. Aqui, dá para colocar somente a moeda? Daí tá, Ela é mais pequenininha. Cabe mais coisas. Ó, Essas são folhas usadas. Estão aqui parada, tá? Né? Então cabe bem mais coisa também. Se torna mais acessível, mas fica mais bonitinho se guardar assim, né? No holderzinho, organizadinho. Faz uma coleção bonita. Essas pastas aqui elas são. Que é alongador. ao o tamanho deles. Olha só a altura já. Que são aqui, ó. Então. Dá pra colocar um monte de folha ainda aqui, tá, gente? Então, é dá para anexar folha. Quando você compra elas não vem assim, acho que tão grande assim. Beleza? Só vocês, deixa eu mostrar no computador que a gente consegue conversar melhor, beleza? Deixa eu adivinhar. Não entenderam nada. Não, entenderam um pouco, sim. Deixa eu mostrar por aqui gente, que a gente vai se achar muito mais fácil, gente. A. Ah. Catálogo não precisa só vocês não precisar exatamente um catálogo, tá pessoal? Que eu falei no vídeo: tem essas pastas para moedas tá, que você pode comprar. A ah, Deus, que, que eu tô escrevendo pastas para passar no pão! Não, não tô com fome. Moedas a ah, pode usar essas pastas aqui, tá? Gente, ó, que são as que eu mostrei antes. Essa aqui tem espaço para três, aquela que eu tava mostrando ela tinha espaço para. Aqui tem um pouquinho maior. Enfim, gente, tem que ser. Olha aqui que bonito fica, ó. Nem sei de quem é, não sei o que, que é. Mas vamos abrir, vamos olhar. Vamos ver como ficou. Olha aí que ficou bonitinho, né? A folhinha já vem separadinha, ó, gente. Também é uma ideia boa, gente. Tá? Ah, Existem inúmeras formas de fazer. Olha aqui, ó. O jeito que fica uma aberta, ó fica bonito, a gente fica organizado. Já vou mostrar outras ideias, tá, gente? Vamos, ó, aqui é aquelas folhinhas que eu mostrei antes, as minhas estavam usadas, você coloca só as moedas. Daí você pode fazer as carreirinhas aqui organizadinha por data, por ano. Ah, mas como é que eu vou saber as datas? Pode se for do Brasil, pode usar aqui. Se não pode usar o coin, se for fazer estrangeira. Mas estrangeiro você vai querer fazer? Não. Sei lá, Se você vai querer fazer, vai ter que pegar um país só e especializar ali, né? Porque por exemplo, Estados Unidos, ali é a coleção, até você completar, aí você pode ir por aqui, você pode ir por aqui, gente. Peraí, você pode pegar por aqui também. Olha aqui, ó, pode fazer por aqui. Gente, existe muitas formas legal muita forma que fica bonita. A ah, pra quem tá começando, eu acho que república dá pra fazer todas, fazer império por tipo, faz por tipo, uma de cada uma, uma de cada tipo fica muito bonito também gente tá ah não é muito longo para fazer daí não fica tão grande claro que é as comemorativas de 1900 ali é outra história né mas aquela aí deixa para quando você tiver mais a fundo mas aí faz uma de cada tipo gente pega uma de uma de um cruzeiro uma de cinco cruzeiro gente fica linda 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 coleção gente fica organizada fica uma coleção com foco tá Aí você pega do real, você vai precisar ter uma só de cada tipo. Já ah, surgiu o Beija-Flor? pó é um Beija-Flor, é um tipo diferente. Aí a das Olimpíadas pode pegar uma de cada tipo, são mais baratas. Então você pega, ó, 1982. Aí você pega uma desse tipo, uma desse tipo, uma desse tipo. Se você abrir aqui, ó, ó quantos anos tem? 80, 81, 82, 83, 84. Tem essa moeda aqui. Você não precisa ter 5, 1, 2, 3, 5. 5 moedas iguais, uma de cada ano. Não, fazer por tipo. Faz uma de cada tipo, tá, gente? Ah, uma de 5 cruzeiros. Beleza, não importa a data. Quem coleciona por tipo a escola por, por mais bonitinho. Uma de 10 cruzeiros. 10 cruzeiros. Também tem 5 anos. Escolhe um ano ali. Escolhe uma que esteja linda, linda, linda e coloca na coleção, tá? Para quem quer fazer por tipo, fica bonito, a gente fica organizado a 20 cruzeiros. Não precisa ter quatro moedas iguais somente com um ano diferente. Claro, se quer fazer por ano pode fazer também, a gente fica bonito também. Vai demorar mais para completar. Tem outras formas também, gente. Tá? Deixa eu Só mostrar para vocês aqui, ó. a ah, ah, eu não lembro dos, das inflacionários ali. Ah, mas enfim, escrevi errado ah, ó, tem esses álbuns para moedas, gente Que fica muito bonito, ó, gente Coleção da República em Moedas 1976, 1994 Enfim, gente, tem muitas, olha aqui, ó Ó, vamos abrir ele até Queria ver ele aberto Aqui, ó, gente, ó ah, abriu mesmo, a foto marrom, uma próxima. Se coloca, fica bonito também, fica mais organizado, quase que na pasta. Só que daí, tem por tipo também, existe algo por tipo também. Quer ver? Ah, tem álbuns de luxo por tipo, gente, são lindos, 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 lindos. Que ó, que é um álbum de luxo por tipo. Gente, as moedas ficam lindas nesses álbuns de luxo por tipo, tá? Lindo mesmo, gente é espetacular. Você pegar um álbum desses e completar, gente. Tá? É um álbum de luxo, um álbum lindo. As moedas ficam super protegidas, que elas ficam dentro. Ficam aqui. Eu tenho duas folhas plásticas aqui eu dá para ver, ó. Tu puxa, tira uma folha plástica. Olha que linda fica, gente. Olha que coisa perfeita fica. Fica super organizado também. Então a gente tem um monte de formas de fazer. Se você não quer gastar muito, beleza. O álbum de luxo é um pouco mais caro. Ah, mas pega álbum para moedas. Mas pega os outros álbuns, são baratos. Pega álbum normais assim, ó. Isso aqui é do plano real, tá? Mas existe. É só você ir pesquisando o que você quer, ó esse aqui é de reais 1889 a 1923 tem esses álbuns então você pode pegar eles ó, tá sem reais o um álbum mas procurar em conta talvez um pouquinho mais barato mas é um preço bom também não tá ruim não tá aí ó que tem mais ó império 1868 a 1889 então tem esses álbuns que dá para olha aqui essa imagem aqui é boa olha aqui pessoal Abriu numa bolinha bem pequenininha, Aí vai abrir aqui para baixo, eu acho. 400 e poucos reais, ah mas é muito para gastar. E daí faz aquela outra forma no outro álbum, mas é um exemplo para você entender. Compra só um, faz um por vez, né, gente? Deixa eu ver se consigo essa imagem aí, apesar que não abriu grande, mas vamos fazer ficar grande. Não sei se vai desfocar muito. Ó, dá para entender. Ó, cruzeiros da reforma monetária, anos estacionários. Aqui eu não consigo ler. Aqui também não. Cruzeiros de 1942 a 1956. Aqui da série Ilustre. Gente, essa série é muito linda. Gente, existe muitas formas de você organizar, tá? Mas você pode organizar dentro de uma pasta só, daquelas que eu mostrei lá no começo. Aqui no nosso videozinho que ficou mal feito com o seu ar ali. Eu filmei com o seu ar, não tava legal de filmar. Não posicionei em lugar nenhum. Mas enfim, deixa eu só. Tem... Aqui tem mais um álbum legal de completar também, ó. 1956-1994. Esse é o álbum número 2. Deixa eu ver se vai jogar no Mercado Livre. Jogar no Mercado Livre tem vários tipos de álbum para mostrar. Aqui é dois álbuns, ó, gente, ó. O álbum. Cadê o outro álbum? Cadê o Amoralinho? Não vai ter a foto de capa dele? Tem. Aqui, ó. A. Ah tem esse aqui ó que esse aqui é 94 2020 se não tem enganado vamos ver isso aí e aí tem o álbum esse outro roxinho aqui ó que é mais legal de completar claro que não entendi google ó tem esse aqui também que é 1956 a 1994 tá a gente que vai as moedas de cruzeiros cruzados ali, a ah, vamos procurar aqui no Mercado para gente ver. Alguns para aí, de Escrever: Alguns para moedas. A gente tem bastante álbum aqui também se encontra. Tá, Ó, esses aqui são os de luxo, tá, mas também são legal. Não tá tão caro, tá, gente. Duzentos e poucos reais fica linda a coleção. Olha aqui que eu falei que vai o plástico aqui ó Ficam super protegidas Mas se não quer gastar tanto Pode comprar a pasta tá gente e Aí ah, apertei o caps lock junto Não é nada ah, Que são essas pastas aqui ó Ó Que aqui cabe coin holder gente Tá vendo? Igual o que a gente mostrou antes ali que eu tinha uma ó Aqui cabe... tem os cachorros do vizinho, tão doido da cabeça, lixo até fechar aqui. E já virei tudo também. Ah... Enfim, gente, ó. E eles cabem mais moedas, mas tem que ver se dá pra pôr alongador. Não sei se isso dá ou não. Tem que verificar isso, tá? Se dá pra pôr mais... Não vou dar o um videozinho, que é um vídeo lá do YouTube, é capaz de dar o YouTube é, tirar meu vídeo do ar. Mas enfim, gente, é só procurar. É só encontrar as pastas. Senão... Ah, sempre tem, tá, gente? Então, pega as pastas, compra essa aqui. Acho que sim, dá pra colocar mais sim. Mas enfim, gente, é só saber procurar formas de. Ah, deixa eu mostrar pra vocês que não separei, não mostrei, né? Ah, você quer fazer? Faz do seu jeito, gente, que fica lindo, lindo, lindo. Eu até tinha, até tem impresso aqui quando eu fiz alguns álbuns. Plano do Real, Erro de Cunhagem. Aí pega e fala: Pode fazer, pode fazer tudo numa pasta só, gente. Não quer gastar. Faz uma pasta, três folhas ali, por exemplo. A praia de cunhagem do Plano Real. Ah, tem a moeda mula, tem a moeda globo triplo, tem a moeda de 50 centavos sem o zero. Que essa linha é mais salgada de pôr, né? Mas enfim, ah, tem a. Quero pôr essa moeda aqui, ó. Que é reverso invertido. Quero pôr essa que é assim. Aí faz daquela forma ali, gente, tá? Eu até tinha feito a série, eu separei por série também. Eu tinha feito. A série Fauna Brasileira, que vai as moedas do Lobo Guará, o Peixe Boi, enfim, as... pode fazer a série dos Ilustres, que vai os Ilustres Brasileiros, fica linda também. Eu tinha feito separadinha essa aqui, só as quatro, do, os três do MCMI, eu tinha deixado mais, ah, mais especificado, tá gente? Ó, material, o eixo da moeda, série MCMI que não foram produzidas no Brasil, é aquelas moedinhas aqui, ó. Essas comuns aqui, ó. São bem baratinhas. Ah, ajudou muito, né? Moeda. Acho que vamos colocar moedas, não vai aparecer São essas daqui, gente, ó. Então dá para colocar. Elas ficam lindinhas também ali, separadinha a série MCMI. Aí você coloca as moedas. E eu perdi que a gente tava. A série MCMI. Coloca as moedinhas. Pode colocar com as especificações assim, ó. E aí vai ter as três moedas abaixo. Ali, do lado mesmo. Que as folhas cabem quatro três quatro quatro buraquinhos né fica legal ali fica bonito aqui é o que eu tinha mostrado na pasta antes ah, aqui você edita faz como você quer né a gente que é o tamanho padrão que já cabe no holder tá não sei qual dimensão que eu fiz se alguém quiser depois pede que eu passo em um pdf isso aqui aí em pdf não tem que passar um docs mesmo para poder poder editar né ah não dá para passar em pdf e habilitar a edição Aí faz Brasil por tipo, a muda faz do jeito que você quer, gente. Ah, Brasil série completa. Aí você pode usar os anos aqui, ó, para para procurar, tá, gente? Ah, eu quero, aí começa lá onde você quiser, tá? Quero 1923. Ah, tem três moedas. Aí você vai procura as que circulou ali. Opa, três moedas. Aí coloca, ou abre sem resto se você quer fazer com, série completa, você tem que ter Todas essas aqui a 1900, aí coloca 100 reais, aí deixa o espacinho para colocar: uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, seis, sete, dezoito moedas. Não, não cabe. 18 aqui: uma, duas, três, seis, nove, doze. 15, 18. Ah, deixa espacinho para colocar 18 moedas e coloca as 18 moedas de 1918 a 1935. Aí coloca a de 200 reais, tá? Aí coloca depois do espacinho ali, coloca 200 reais. E aí coloca uma de cada ano também. Se quer fazer por ano, tá, gente? Também fica bonito, fica pesadinha a coleção, mas fica bonito também, fica organizado. Bom, você vai ter todas as moedas do, do Brasil ali de 1900 em diante, por exemplo, exceto aquelas que são exceções, né? Tipo a de 50 réis ali, de 20 20 que 1935 que é mais complicado, tá? Mas enfim, é só dicas, gente, só formas de você usar. Eu acho que fica bonito nos álbuns assim. Quem quiser fazer, quem quiser fazer nas pastas como eu mostrei lá no começo, cadê a pasta que sumiu? A pasta que eu mostrei no nosso videozinho lá, fica muito legal também, tá? Pode fazer, assim, ó, para fazer quer fazer a ah, por ano, aí pode usar pasta assim, tá gente? Se não, vai dar muito holder para pôr. Pode usar pasta assim, ó, Aí coloca, ó. Olha quantas moedinhas aí como faz a série completa de 100 réis, a série completa de 200, a série completa de uh, 300, a série completa de 400, enfim, faz o jeito que você for organizar ali. Faz bonitinho, beleza? Vamos que vamos. Eu acho que é isso, né? A gente não tem mais muito o que ficar falando. Uh, se tiverem outras dicas, a gente deixa nos comentários, tá? Pode deixar nos comentários que a gente vai vai falando sobre isso, vai organizando, vamos fazer outros vídeos. Era mais alguma dica mesmo para de como organizar aqui é a moeda, é moeda brasileira, moeda de Cruzeiro, já deixa eu fechar um pouco isso aqui que muita coisa aberta. MCMI, pode fechar. Enfim, galera, pode usar em álbuns, então, como eu falei. Ó, isso aqui é parte de um álbum também da família real até. Isso aqui é um álbum só para as comemorativas, eu tenho uma ali até. Não é para os ilustres? Sei lá, eu, enfim. Olha que bonito. Vamos dar uma olhada nele. É, esse aqui é o que a gente tinha aberto, né? Deixa eu ver ele aqui. Isso aí, gente, ó. Fica lindo também. Só que aqui, se for dos ilustres, tem opção para o feijó 1935. Feijó 35 é caro. porque eu disse? Quem, faz, quem fizer por. Por. Por tipo. Claro que um feijão 35 na né? coleção é lindo, mas que um pouco a pessoa, ah, mas eu não tenho dinheiro para pagar 700 reais no Feijó 1935. Aí você vem em 1900 e... Eu tô procurando 935 aqui, gente. Tô em 1800 procurando 1900. Aí eu vou achar mesmo. 1935. Aí você vem em reais Mas aí você não tem o... 500 reais. 1935 tem o Feijó, mas a ah, 1936 você tem a mesma moeda, só que só muda o ano, tá, gente? 1935, vamos abrir ela aqui, ó. Vamos agora voltar 1936, um pulinho para frente. E aí, então, você tem um feijó também Só que ano 1936, tá gente? Isso aqui é no um disco fino, mas enfim A moeda você ó, olha o peso ali para vocês verem Não vai mudar praticamente nada Peso 3.90 Aqui pesa 5 gramas É, muda um pouquinho, mudou um grama praticamente Mas a moeda em si, gente A, a estética dela é a mesma, tá? O Regente feijó 1935, ó Aí você vai olhar aqui, ó. É a mesma coisa, gente, tá? Até o carimbo tá ali, só que tá mais apagado, tá, pessoal? Então, ah, eu não quero comprar o feijão 35 agora, mas eu quero uma de 500 reais. Então, você vai ali e compra essa outra aqui, que é baratinha comparado ao feijão ali, tá, gente? Eu vou encerrar o vídeo, é só pra mostrar formas de organizar senão você vira um acumulador né gente não você vai ter um monte de coisa acumulada você começa a jogar por um canto jogar para o outro e que um pouco você tem moedas que você mesmo nem sabe mais se tem tá comprando moeda repetida a ah, gosto de estrangeira que nem eu falei cara faz estrangeira por tipo fica bonito duas de cada país que nem eu mostrei no videozinho mal feito lá faz duas cada país tem olha só que não quer eu quero pôr no álbum álbum da ONU Moedas Tem esse albinho aqui, ó Cadê a ONU? Ah, esse álbum aqui, o Moedas do Mundo Que tem lugar para 190 e poucas moedas 192 e noventa e moedas ó. Deixa eu ver se eu consigo a imagem dele aberto ah, Já vem com as bandeirinhas, gente Ele fica muito bonito Ó, vem com a bandeirinha Você coloca a bandeirinha coloca a bandeirinha e coloca a moeda do país fica muito bonito gente completar esse álbum aqui também ó, 193 não 192 tá? fica muito bonito você completar assim Albinho também tá gente então tem n formas de você fazer para você não aqui, olha com as bandeirinhas ó. ó coloca ela abaixo tá fica muito bonito gente muito bonito mesmo para quem quer colecionar um pouco você tem um monte de moeda. moedas tem um monte de coisa repetida né gente Oh, aqui já foi ah, impresso, tá? Foi alguém que fez. É igual o nosso álbum que a gente mostrou, só que foi colocado, está bem organizadinho. A né, gente pode ser uma de cada país, pode fazer assim também, gente. Ah, mas não quer gastar dinheiro imprimindo? Faz como eu fiz ali, ó. Coloca, escreve no holder mesmo. Canadá, a América, tá o lugar, tá lugar, tá lugar. E vai comprando e vai olhando os que vai faltando. Pode cadastrar no numista. é outro dia a gente traz um vídeo sobre isso. Senão isso aqui vai ficar muito longo. Mas você pode fazer dessa forma assim também, tá? Existem N-formas, gente, tá? Foi só algumas dicas, eu espero que eu não esqueci tanta coisa. Mas é a principal: não quer gastar muito, faz, faz pelas pastas que nem a gente mostrou no videozinho anterior, tá, gente? Faz nas pastas, fica organizado, fica bonito. Coloca separadinho ali, pode fazer por tipo, faz duas de cada país, faz três de cada país, faz uma de cada país. O que interessa, a gente, é organizar a coleção. Eu ah, só quero fazer Brasil. Pega só uma de dez ah, cruzeiro se quiser fazer. Ou faz todas, mas faz organizadinho, faz os espacinhos, Dez cruzeiros. Aí você vem, vamos de novo. Já tá me dando sede. Aí você vem em 1991. Aí você abre 1991 e eu quero fazer de cinco cruzeiros. Então tem duas moedas. Você pode fazer por tipo somente uma, ou pode fazer ah, aqui, ó, pra ver. Ó, aí o melhor não é? Nem tinha lembrado essa partezinha aqui. 1990 aí você faz uma dessa, só tem uma desse tipo aí. 1990 tem duas desse tipo de cinco cruzeiros: 90 e 91. E aí, vai seguindo, a gente vai fazendo, tá, pessoal? Eu vou parar que a minha voz tá ficando. A ah, minha garganta tá ficando seca, eu não trouxe água. Nem eu esperava ficar falando 20 minutos de vídeo aqui, tá, gente? Ah, desculpa o tempo ali demorado, mas eu espero que tenham gostado do vídeo, gente. Ah, se gostaram, deixem nos comentários, tá? Não sei quem assistiu até aqui. Espero que tenham assistido. Gente, deixem nos comentários o que vocês acharam do vídeo. Se gostaram do vídeo assim, beleza? E desculpa a qualidade da imagem lá filmei que eu filmei com o celular tava escuro não ficou legal tá beleza galera mas deu para entender se não deu para entender pode deixar nos comentários quais as suas dúvidas o que, que ficou para trás que a gente pode reorganizar isso pra vocês beleza por hoje era só então gente um grande abraço e eu preciso de água um grande abraço e até a próxima